a mãe e o pai da criança prestaram depoimento na delegacia. Reisla contou que o filho, de 7 anos, foi agredido por um policial aposentado dentro de uma padaria no bairro Afonso Pena, em Divinópolis. Lá estava a mãe do agressor, o agressor e o pai. Aí disse que passaram a mão na cabeça dele e falou assim: você tem cara de ser Bolsonaro. Meu menino falou: não, eu sou Lula. Novamente ele perguntou: não, você tem cara de ser Bolsonaro. Meu menino falou assim: eu sou Lula-lá. Nele falar que ele era um Lula-lá, não sei se foi isso que irritou ele, não sei se foi... O que foi que passou na cabeça dele onde ele agrediu meu filho, enforcando meu filho, deixando ele sem ar, até ele desmaiar? As fotos mostram como o menino ficou após ser enforcado. Mais de uma semana após o caso, ele segue com marcas no pescoço. A criança também teve hematoma no cotovelo após cair no chão. Em nota, a PM informou que militares foram até a casa do policial aposentado, mas como ele não foi encontrado, o registro foi encerrado e entregue para a Polícia Civil. É muito triste, eu passo várias coisas na minha cabeça. Passa uns momentos de sofrimento dele, o porquê eu não estava do lado dele no momento, porque creio eu que se tivesse do lado dele não tinha sido assim, entendeu? Passa muita coisa, é muita revolta, muita... Sabe, agora que eu comecei a ter resposta das autoridades, entendeu? Até então não sabia de nada. A Polícia Civil abriu um inquérito para investigar o caso. Pessoas que presenciaram a agressão ao menino vão ser ouvidas na delegacia. O policial militar aposentado, suspeito de agredir a criança, também vai ser ouvido, mas o depoimento dele ainda não foi marcado. O menino conversou com uma psicóloga aqui na delegacia, deu detalhes sobre o que aconteceu e foi encaminhado para fazer exame de corpo de delito. Um advogado se ofereceu para ajudar a família e cobra punição ao agressor. Os fatos são lamentáveis, algo perplexo que chocou toda a sociedade e teve repercussão nacional. Eu acredito na instituição da Polícia Civil, acredito que vai ocorrer uma investigação séria pela autoridade policial e após a conclusão desse inquérito a gente vai adotar todas as medidas jurídicas cabíveis para o caso concreto. A mãe do menino agredido quer que o policial aposentado seja preso. Eu quero que justiça, né? Eu quero que ele pague pelo que ele fez. Isso não pode ficar impune. Hoje foi uma criança e amanhã pode ser quem?